O que você tá fazendo de errado? Às vezes você tá andando aí todo torto e acaba te atrapalhando no movimento, no treino. É minha rola. Quando eu vou transar, fica assim, ó. Bebê, peraí, assim vai prejudicar a coluna. Tem que ser assim, ó. Ah, mas tem que comer peixe. Peixe também é animal. E usou o supositório. Isso, é. No final só. Parabéns, arroz selvagem. Mano, 30 conto, viado. É gostoso. É quem paga eu, né, viado? Você sai sem pagar. Filha da puta. LG ali, ó. Quer o quê? Páscoa que tem na dieta, tu? Pra comprar também ovo de páscoa? Eu gosto, mano, adoro. É tão bonito, cara, é tão mágico isso aí. Você vai me dar um de whey? Verdade, mas podia dar pra você. Eu vou dar, claro, você merece. Mas assim, Felas, eu não entendo tanto de dieta, assim, o guru vai me dar uma força aí, me ajudar. Fiz tudo baseado na minha experiência de... Vamos competir ou não vamos? Vamos competir, mano. Vamos competir, vamos ganhar essa porra. Eu tô entrando em contato com um cara que ele trabalha com biomecânica do movimento. Ele cuida, ele tipo, ele vê o que você tá fazendo de errado. Às vezes você tá andando aí todo torto e acaba te atrapalhando no movimento, no treino. É minha rola. Quando eu vou transar, fica assim, ó, bebê, peraí, assim vai prejudicar a coluna. Tem que ser assim, ó. Assim, coluna estável. Peraí, vou dar alguma, tem que ficar de quatro aqui com a coluna estável, porque senão de lado prejudica a coluna, hein? De lado prejudica a coluna. Torto, não pode. Quanto tempo que você não empurra o carrinho assim, velho? Tá parecendo dono de casa, hein? Só como restaurantes. Chiques? É, não. Cozinha, coisa de pobre. Você acha? Vou pegar comida, cozinha. E aí, vai pegar o que de comida agora? Ah, tilápia, né? Eu não como... Posso de cação. É bom, gente, não comer. Não, cação é bom. Certeza, mano? Certeza. Só que minha mãe costuma fazer ele frito. Mas eu não curto muito gordura. Será que tira? Eu gosto de São Peter, conhece o Peter? Beleza. Tem que achar, não tô achando que salmão ou São Peter, né? Só tem cação, velho. É uma fruta, porque assim, Felas, eu não como nem carne de boi, porco, nem animal industrializado. Ah, mas tem que comer peixe. Peixe também é animal. Bem, Felas, se você acha que é errado não comer peixe, não come peixe. Você tem direito de não comer peixe também. E eu quero comprar umas carnes de soja também, se eu acho carne. Será que eu acho aqui? Eu gosto. Não é tão nutritiva assim, tão nutritiva, mas serve. O que é isso? Netuno, é bom. Netuno? É um peixe? É. Olha a diferença, Fela. Filé de tilápia. Tá quanto essa porra? R$1.000, né? Meio quilo. R$21. Ah. Tá bom. Peixe é caro, velho. Mas esse salmão tá com pele. Você tira a pele em casa? Ah, tem sem pele? Não sei. Não importa, pele. Sem pele. Parece que o salmão tá feio, tá amarelão, não tá não? Não tá não, amarelão? Ah, tem que ser um clarinho, na real, não sei lá, acho que tá muito claro, muito escuro. Essa porra não é fit não, velho. Ah, mas tem um pouquinho de sódio, mas até aí é zero carbo, é proteína, é salmão. Tipo, se sashimi com um pouquinho de sódio. Mas... Ah, com um pocão de 1 quilo de sódio, camarão, velho. Como foi essa dieta, cara? Bem, eu comi camarão com arroz negro do Oriente, com aspargos, molho de ervas finas. Eu tomei whey hidrolisado da Power Crunch. E tomei GH Norditropin. Camarão e lagostas temperadas com caviar e bastante ovas de salmão durante a noite, porque são ricas em... E usou o supositório. Isso, no final só. Antes de dormir, eu vou comer castanhas com iogurte diet, com granola e um chazinho. Ou uma bolacha água e sal com pirulite light e creme de ricota, zero lactose, tá? Minha dieta vai ser toda... Você usou chá na sua preparação? Não, não usei, mano. Você nem bebeu água, nunca vi você beber água. É, mas bebi mais água. Vai morrer, velho. Não, na preparação eu preciso tomar bastante. É zero colesterol, baixo em gorduras saturadas, livre de gordura trans, assado. É isso que eu tô precisando. Você vai levar essa porra, não? Não. Que é isso aí? É macarrão integral, instantâneo, assim, quebra-galho, tô com fome, assim. Pô, isso é com nata, velho. Não, é integral, é... Tipo miojo, né? Massa caseira instantânea integral, não frito, diferente dos lamens, tempero, sem aditivos artificiais, com ênfase pelo menos óleo, rico em fibras. O que mais você quer? Eu tô precisando, sucralose pra dar meu cafezinho, você botou um cafezinho assim. Sucralose. Sucralose. Tem várias paradas aqui, né? Segura. Stevia. É, anti-inflamatório, tem algumas propriedades boas, só que dependendo de onde você adoça, fica ruim. Então, tem caso também, Stevia. Jogar esse aqui de saquinho. Suco de limão fica bom. Fica, suco de limão eu uso, Stevia. Inclusive, suco de limão é o que mais tomo na refeição. Então, Fela, pra acompanhar meus camarões e ovos de peixe durante a minha dieta sofrida, eu não sei qual arroz que eu vou pegar. Eu estou pensando em pegar esse arroz aqui, porque ele é canadense, arroz selvagem. Mano, 30 conto, viado. É gostoso. Tudo que seja gostoso. Não sei misturar com arroz, ó, também. Mano, que porra é essa? Deixa eu ver. Arroz canadense. Você acha que eu vou comer camarão com arroz normal? Você acha? Cozinha canadense. Isso aqui é bom, mano. Eu vou pegar um. Que porra é essa? É um mix de gostoso. Às vezes você põe. É comecinho ou precisa só? Ah, você cozinha, né? Acho que põe um pouquinho de noz em cima, de azeite. Gostoso, mano. Põe um pouquinho de queijo errado em cima assim. Põe um pouquinho de outro. Gostoso. Não é até um fit, mas é só você saber dosar e ter bom senso. E esse aqui? Bom, não precisa de soja nem nada. 5 pontos isso aqui deve ser. Não, 13 pontos só. É um cara, mas é gostoso.
Arroz que o João cozinha japonês. Aqui tem na minha casa, tô comprando pra estocar mais e pra mostrar pra vocês também um pouco do que eu como, né? Por exemplo, atum eu gosto de comer. Esse aqui, ó, natural aqui, ó. Atum sólido ou natural, prefiro. Ralado é ruim pra caralho. Atum sólido ou natural, vamos ver. Mas tem, um pedaço também serve. Não tem, mas tem em casa, tudo bem. É, eu como muito ovo, porém eu como ovos orgânicos, né? Caipira, que a galinha é criada em liberdade aqui, pago mais caro no ovo, mas pelo menos a galinha não é explorada, não sofre, ela tem uma... Você acha? Natural, não, eu vi reportagem, eu já conheço a marca, mas é realmente é, entendeu? Corinha, essas marcas, realmente a galinha é criada de forma natural. O sabor é bem melhor, tem muito mais sabor, se você me come um ovo normal, você tem gosto de água, você tem gosto de ovo, entendeu? Água, ovo. E é bem mais caro. É mais caro, mas mano, eu não vou, tipo... Não custa nada gastar um pouco mais pra poupar um sofrimento animal inocente. Se a gente gasta dinheiro às vezes com ONG pra doar pro cachorro, ajudar um cachorro machucado e tudo mais, o que custa gastar R$4 a mais pra ajudar uma galinha? Só. Quanto sofrimento a gente evitou aqui? Só compro desse. Que é isso, hein? Batata rústica de micro-ondas, não sei. Tem algumas aspargos, velho. Coisa de rico fresco. Coisa de rico fresco. Coisa de tadala. É caro essa merda, mas fazer o quê? Caro é ir no restaurante, gastar sem conto. Caro é gastar dinheiro em balada. Caro é gastar dinheiro com puta. Isso aí o quê? Caro, ó. Aqui, ó. Hambúrguer de soja, muito bom isso aqui. Quanto custa? R$16, velho. Mas é outro, né? Mano, R$16 um hambúrguer. É caro, mas esse aqui, então, mas esse aqui é saudável, eu faço com carinho, com amor. Shimeji eu gosto, mas tem um pouco de intolerância. E tofu? Não tem quase nem caloria, né? É, mas eu não sei como encaixar tofu sem preferir. O Fábio tá lá pegado, vai tomar vinho, velho. Eu gosto de vinho, pra caralho. Eu gosto do dia, não. Sério mesmo? Eu gosto. Muito bom. Tô olhando o preço, assim, ó. O mais caro eu pego. Mais caro você pega? É mais caro. Eu tô olhando, assim, ó. Preço. Pega uma ipioca. Conheço. Pinga. Aqui do meu médico, recomendou tomar uma taça de vinho ao dia pra ter uma coisa. Wasabi, isso aqui é vida, ó. Pozinho com mistura de água. É ardido pra caralho essa merda. É, misturou um pouquinho de show e ficou bom. Esse suco Clyde aqui, ó. Esse pozinho aqui mata, né, velho? É, não tomei. Não tomei, mas já está me indicando? Já que você é mexicano. Então, não é saudável, né? Mas é melhor do que tomar alguma coisa. Tem diferença de você tomar alguma coisa pra manter a saúde e tem uma diferença de você tomar alguma coisa pra manter o shape, né? Eu tomo suco de limão, que é saudável pra caralho e adoçante. Seria bom. Vai levar quanto disso? Uns 3, né? Você vai pagar isso? Vou sim. Pagar. Chazinho aqui é bom, chá sabor. Fala que é caro, né? Isso aí com você é caro. Vim no mercado é caro, por isso que eu fui comer restaurante. Eu não preciso gastar com essas coisas. É quem paga eu, né, viado? Você sai sem pagar? Filha da puta. Que eu esqueci minha carteira de dolores. Ah, é filha da puta, quem vai pagar é eu, né? Não, amanhã é mais cedinho depois dessa conta, relaxa. A galera só vê eu me lascando, né? Pra comprar essa coisa. Camarões aqui com aspargos e arroz canadense. Caralho, o cara que casar com você vai dar prejuízo, né? Mano, R$250 na dieta, velho. Depois de ter gastado isso, nós temos que focar, né? Agora. Sério, Fred, vou focar muito. Até julho, Fred. Vou chegar insano lá, não vou furar a dieta. Vai ter um outro dia do lixo, por sua vez, né? Porque naqueles 30 dias não teve nenhum dia do lixo. Ué, 30 dias de lixar dia. Também. Agora, vai ter um outro dia do lixo, mas eu vou focar bem, entendeu? Vou comer direitinho, treinar bem. Treinar 2 treinos por dia. Vou em tudo, vou bater o PR no pior pra caralho. Vai pegar viado também. Não. Se precisar, se for falar. Sim, se, sim. Se seu coach falar, mano, pega viado que o bagulho deixa assim. É, eu preciso saber. Você vai fazer relaxar, tudo. Relaxar, tipo, assim, tirar a próstata, vai relaxar a lombar e melhorar. Você usou supositório, velho. Você não usa tudo. O supositório não. Teu, né? Falou, mãe, obrigado, hein? É, tô com o supositório teu. É, supositório é no, pra que GH? Caralho, tem gente que indo trabalhar aqui, ó. Chegando no trabalho aqui e você. A gente é vagabundo? Mano, você tá suando, velho. Por quê? Nervoso, mano. Eu quero te matar, tu, Guru. Eu quero te matar só isso. Já pensou em matar alguém, sério mesmo? Não. É legal esse carro, né, velho? Conversivão, dá pra tumultuar no rolê, pai. Foda o motorzão dele é muito grande, né, velho? Chegar no rolê só assim, ó. Toque o drift. E o ronco dele? Tá escrito AMG ali a parada? O que? O escapamento? O escapamento da AMG. Caralho, é AMG aqui, peraí. AMG ali, ó. Quer o quê? Porra, é essa, velho? Vai bater o carro, irmão. Fumaceira da porra. Pronto. É tudo que funciona, né? Não sei como minha mãe não me mandou mensagem ainda, velho. São 5:30 da manhã, o céu já tá clareando. Você gosta ou não gosta de luz, né? Vai dormir? Não, gosto quando faz clarear assim, parece que
Devia, foi perdido. Porra, mas é isso aí, mãe. Tava com saudade de você. Também tava. É nóis, verdade. Tamo junto. Vamos ver essa. Melhorar esses músculos seus aí que tá com déficit. O meu também. Eu vou eu te olhando, você me olhando e a galera. Me ajuda, mano, verdade. Morou? Tá, tudo. Me ajudou. Cobrem ele, hein? Então, fera, você viu reclamando que o Toguro me abandonou, que ele não. Não, tem uns seguidores idiota que manda isso, né, velho? Um ou outro que fica. Não, é, tipo. Bem, eu confesso, já fiquei chateado algumas vezes que, né, achei que o Toguro tinha abandonado, ciúmes, assim, de relacionamento mesmo, mas, né, ele sempre me ajudou muito, assim, quando eu, tipo, ele que me colocou aqui na mídia e tudo mais, e, né, na medida do possível, mas se grava mais comigo aí que, né, pra não dar motivo pra falar isso, amo. Amo muito, é isso aí, tá bom. Sempre comigo, aí me chama. Eu te chamo sempre, sempre corre, né? Vídeo exclusivo meu. Eu que te chamei agora, quem foi, filha da puta? Canal Tadela Feras, pra ter vídeo meu exclusivo, e site loja.tadelaferas.com, põe nessa porra, ou eu te difamo até a morte. É isso aí, Felas, valeu. Tamo junto, partiu, é nóis. Hoje meu dia rendeu, hein, Felas. 6 horas da manhã, não cheguei em casa ainda. Acho que minha mãe acabou pegando no sono porque ela não me mandou mensagem. Ou provavelmente eu vou chegar e ela tá com aquela cara de bucho velho, né? Tipo assim, pesando tudo, bateu um sono aqui. Mas chegando em casa ainda vou editar vídeo. Ainda vai ter vídeo postado hoje, mano. Mano, sempre que tiver vídeo, mano, fideliza no like, fideliza no comentário. Meu sonho é meu canal sair em alta, velho. Não sei se é isso que funciona, sei lá. Mas bateu um sono. Hoje o dia rendeu, mano. Hoje eu saí cedo, eu já fiz exame de sangue, velho. Saí bem cedinho. Vocês acompanham o Instagram aí, estão ligados que hoje eu saí cedo. Fui direto pra casa, pra faculdade. Na faculdade fui treinar MC Bin Laden, fui gravar o projetinho dele. Depois fui treinar, fui gravar o Tadala. 6 horas da manhã. Ó o cachorro. Olha pro lado, filho da puta. Ainda tem que tomar conta dos cachorros na rua. Os amiguinhos do bem, mesmo. Tá chegando em casa aqui 6 horas da manhã. Olha a meba ali brisando, velho. Sozinho aqui. Tá brisando aí, pai? Chegou a perua aí? Olha o tio Danilo aí. Ei, só de boa, pai? Esse moleque aí, tá cara de sono, deixa eu ver. Escovou os dentes? Porra nenhuma, né, velho? Tá com bafo de jacaré? Caralho, velho, cara de sono da porra. Olha o tio lá. Fecha a porta. Bateu, minha mãe vai te bater. Alô, pai. Falou, Daniel. Parceiro nosso aí, coado do show. Mano, correria faz minha. Nossa. Certo que sai.